Olha aqui, pessoal, olha o que aconteceu nessa madrugada aqui em Porto Seguro, ó. Que é o estrago que fez aqui, ó. Ainda bem que não pegou nada, né, outras coisas. E sim, só foi só mesmo aqui na praça, né? Olha o que aconteceu aí, ó. Meu Deus, ó, o que que aconteceu com o Cambuí, ó. Jesus amado. Olha aí. Olha o chão. Alagou tudo. Olha, peraí. Meu Deus, ó. Olha como que tá a situação. Olha o buraco. Menina, olha. Olha a situação que tá. O Cambuí tá tudo destruído, menina. O que aconteceu essa noite aqui, ó? Na Praça do Relógio. Olha. Jesus, que esse ano acabe logo, velho.